Fala, meus queridos, Matheus Naval aqui. Hoje eu vou mostrar para vocês uma série de potência e agilidade que está na aula hoje do CT Navros. Essa é a primeira de uma sequência de séries que vai dificultando. Então essa é que você tem que iniciar. E nas próximas você vai adicionando e melhorando cada vez mais. Então já deixa aqui o seu like, se inscreva e vem comigo. Vou mostrar para vocês aqui a série completa e aí depois eu vou fracionar essa série em cada elemento para você treinar ele por partes e depois juntar para fazer. Então, vamos começar aqui, ó. Bora. Vocês viram que eu comecei com a perna direita, porque eu fiz saltos unilaterais. E aí depois, na próxima série, eu vou fazer com a perna esquerda. Eu vou ter que mudar aqui o cone para cá, para fazer com a perna esquerda, certo? Aí, ó, o primeiro elemento da série é o lateral bound, que é essa movimentação aqui, ó, posição inicial é essa, você acumula energia de um lado para jogar para o outro. O ideal é que você caia só com uma perna, né, equilibrando já. Se você não conseguir fazer isso, você começa caindo com as duas pernas, e faz mais pausado, cai com as duas. Depois vai para o outro lado, vai com as duas e faz pausadamente. Até que você consiga fazer já batendo e voltando, que é o ideal, certo? A ideia aqui é agilidade, tempo de reação. Quanto mais rápido, mais ágil, quanto menor o seu tempo de reação, bater e já voltar, mudando de sentido, mudando de direção, melhor, mais treinado você está. Então você começa mais devagar, começa com os dois pés até mudar para o unipodal. E aí você conseguir fazer. Então aqui são quatro, eu começo. Um, dois, três, quatro. Terminei as quatro, vou começar a fazer os saltos, os broad jumps, né, saltos horizontais, com a perna só. Caí com a perna esquerda, gera um salto, joga o braço, ó, acumula energia, joga o braço, acumula energia, joga o braço. No último salto eu já caio com os dois pés para fazer o salto vertical. Então vocês viram aí, ó, eu faço movimento lateral, combino com o movimento horizontal e para frente e finalizo com o movimento vertical, mudando do unipodal para o bipodal e já saltando. E aí, claro, você começa, como eu falei, com os dois pés, uma série adaptada, seria isso. Se posiciona com uma perna, ou se não conseguir, cai com as duas pernas. Pausa e salta até que você consiga fazer a série completa com uma perna e com o tempo de reação mais rápido. 1, 2, 3, 4, para frente com os dois pés e salta. Essa é a Hurdle Hop Series 1 do Navros. Aguarde os próximos vídeos, tem que fazer isso aqui. Se você fizer, me marque. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal para os próximos vídeos. É isso aí, valeu!